Show! Fala galera, nessa véspera de Natal a gente vai mostrar tudo pra vocês das semifinais da Copa do Brasil, Palmeiras e São Paulo em campo, e tem também a linda história do Matheus, um moleque apaixonado pelo futebol e que faz os seus desenhos, ó, desse jeito, é isso mesmo, superando os seus limites. Tem também a Lusa, campeã da Copa Paulista, é, a portuguesa fez milagre no seu centenário, vai jogar a quarta divisão do brasileiro ano que vem, um presente do Papai Noel pra gente, e você confere no Globo Esporte, 1 da tarde, eu te espero.